Beleza, galera? Aqui é Darley da V8 Mecânica. Você está assistindo nosso canal Produtor da Oficina. Eu estou com um Ford Ka, motor Sigma não, motor 3 cilindros, galera. E esse carro aqui está com o problema seguinte, ele está fazendo um barulhinho depois que liga ele. E o cliente me falou o seguinte aqui, é um inscrito do nosso canal também, falou assim: Darley, não sei se é rolamento, alguma coisa que está sacudindo aqui, está fazendo um barulhinho. Eu vou mostrar para vocês o que está acontecendo com esse carro. O barulho dele está vindo aqui da eletroválvula do canister. Essa é uma estratégia que tem, cada carro tem uma estratégia diferente de funcionamento. A desse carro, ele funciona a eletroválvula quando está em marcha lenta. E como que a gente vai ter certeza disso? Eu vou mostrar para vocês, tá? Eu vou ligar o carro aqui primeiro, vou deixar ele em ponto morto. Ó, vamos pisar na embreagem, ligar o carro. E vamos esperar fazer o barulho lá no motor, hein? Por enquanto ele tá sem barulho. Ó, vou deixar aqui o barulho vem aqui, ó, a eletroválvula do canister. Você vai seguir essa mangueirinha aqui, é lá no finalzinho dessa mangueira. Por enquanto tá sem barulho, vamos esperar um pouquinho, hein? Ó, aquela válvulazinha lá, tá vendo? Ó, apareceu o barulho, sumiu de novo. Daqui a pouco o barulho volta, hein? Essa válvula ali da pontinha, hein, galera? Enquanto isso, vou fazer o seguinte, ó, vou deixar o motor aqui, algumas informações aqui. Eu vou mostrar pra vocês ela funcionando e parando de funcionar. Rotação do motor, vou salvar essa informação aí. Ciclo de trabalho aqui da Evap. Vou colocar dois gráficos e aqui tá ela, galera, ó. Aqui, ó, começou a funcionar e parou, agora tá começando a funcionar de novo, ó. E o barulho vai começar já, hein? Se prepara aí que vai vir um show de barulheira. Lá, ó, barulho. Tá escutando o barulhinho aí? Esse tec-teczinho, justamente quando ela passa aqui mais ou menos 13% de funcionamento, o barulho fica alto, olha aí pra você ver. Agora, como que você pode saber se ela tá funcionando ou não? Você pode fazer o seguinte: você enfia a mão aqui na beiradinha, enfia a mão aqui, ó, e encosta o dedo nela, dessa forma aí. Você vai saber se ela está funcionando. E ali ela fica funcionando direto, ó. Agora vamos fazer o seguinte, vamos dar uma acelerada, por isso que eu deixei a rotação do motor, vamos dar uma acelerada no carro, vocês vão ver que o barulho lá vai parar e essa porcentagem aqui vai cair. Dá só uma acelerada, por favor. Vou deixar aqui bem pertinho, galera, ó. Mas de olho lá no espelho. Ó, acelerou, a válvula parou de funcionar, acabou o barulho. Agora eu vou fazer o seguinte, vou deixar aqui de novo, ó. Tá começando a subir aqui o funcionamento dela. O barulho lá vai começar de novo, hein? Ó, 9%, 10%, a barulheira de novo. Muito bacana, né, galera? E aí você pode se perguntar o seguinte: poxa, Darley, mas esse barulho aí não tinha no meu carro. Galera, quase certo, eu tô falando nesse caso aqui, tá? Quase certo que esse carro já tinha esse barulho. Quase certo. Pode ser que ele não era tão alto, mas quase sempre o cliente não tinha observado esse barulho. Do nada, às vezes aconteceu alguma coisa, começou... Esse carro veio para cá também por conta de um excesso de vibração. Pode ser que o carro começou a vibrar um pouquinho mais, o cliente começou a ficar mais atento nele e achou que estaria com problema. É uma possibilidade, tá? Mas aqui pra gente tá tudo normal, o funcionamento dele. Uma das estratégias que a central pode tomar é essa. Quando o carro entra em marcha lenta, ele ativa a eletroválvula do canister justamente para poder tirar os gases lá do cárter. Bacana? Aí quando que ela para de funcionar? Quando acelera. Só que quando o carro está em marcha lenta, ela vai voltar a funcionar. Bacana?
Fica esse vídeo para vocês aí. Eu vou tentar fazer esse vídeo com mais frequência, viu, galera? Como que é o funcionamento de cada componente do carro aí. Esse caso aqui foi a eletrofválvula do canister, que é a EVAP. Bobina de ignição já está bem difundido, não tem tanta necessidade. Mas depois, por exemplo, vou mostrar como funciona aqui a VVT. A VVT também é top da gente testar ela. Um grande abraço para vocês aí, até o próximo vídeo, hein?